A Cecil é uma das principais empresas produtoras de cimento em Portugal, com uma produção global de mais de 4 milhões de toneladas nas suas três fábricas nacionais, situadas em Setúbal e Alcobaça. Uma vasta rede de entrepostos assegura o fornecimento atempado em todo o país dos vários tipos de cimento, a granel ou ensacado. A Cecil disponibiliza aos seus clientes um serviço de apoio comercial e técnico personalizado e soluções de fornecimento de cimento e seus derivados à medida das necessidades de cada cliente. O processo de fabrico e todos os produtos comercializados possuem as devidas certificações de qualidade, ambiente e segurança.